ontem e anteontem também eu disse, mas eu não sou uma pessoa que faz um tratamento. Eu não curo. Isso é porque eu não consigo curar. Conforme eu já publiquei no meu Facebook também alguns dias atrás, terapeuta curar, para mim, é uma frase muito estranha. Para uma enfermidade ser curada, em que momento isso for curado? Mesmo depois de a pessoa viver mais 30, 40 anos e não tiver nenhum sintoma, o importante é a pessoa entender qual é o sintoma que ele tem. Quando ele ficar enfermo, como saber resolver essa doença, aí sim eu considero que a pessoa está curada. Mas na realidade, a pessoa faz um tratamento e pode ser que resolva por um dia, por dois dias. Na realidade, existe em casos onde a pessoa está temporariamente curada. Então, eu não digo que isso é uma cura. E isso é a realidade. E eu gostaria de saber aqui, quantos terapeutas estão aqui? Poderiam levantar a mão? Então, que não são terapeutas, por favor. Entendi. Então, tem bastante dos dois, né? Tem pessoas comuns, acho que 25% mais ou menos, não são terapeutas, são pessoas comuns. Eu não sou terapeuta. Posso dizer que eu sou mais do lado comum do que um terapeuta. Eu vim estudando terapia . Mas eu sou uma pessoa que possui dúvidas com a medicina atual. Doenças graves, doenças difíceis. Eu vim me envolvendo mais de 40 anos com esse tipo de pessoas. No início, eu lidava com sintomas, com doenças, mas eu parei de lidar com sintomas. Eu trabalhei com muitas pessoas que tinham muitas doenças graves de ser curadas, mas eu sentia isso muito difícil para mim. Pessoas que tinham doenças que nunca melhoravam, eles poderiam ir em qualquer lugar e não conseguiam se curar. E eu vim lidando com pessoas assim. Mas aí eu comecei a pensar em tentar entender esta pessoa, não se o sintoma ou qual é a doença que ele tem. Mas eu me esforcei a entender como é esse ser humano, quem é este ser humano. Se eu não entender quem é esta pessoa, como eu vou aplicar uma medicina que eu aprendi num lugar totalmente diferente? Eu vou estar simplesmente impondo algo que eu aprendi em um lugar totalmente diferente sem conhecer essa pessoa. E então eu tinha muitas dúvidas sobre essa medicina. E o paciente também achava que se pagasse, ele conseguia obter essa cura. Com esse intuito, ele ia para o hospital, ia para algum tratamento, mas resultando que não conseguia ser curado. Então,
Esse auxílio já teria estudado todo o mundo. Está aumentando essas pessoas com esse mesmo pensamento, que não acreditam na medicina atual, que não acreditam em ir ao hospital. Existe um que chama convênio médico. Isso é pago. E você se sente na obrigação de ir no hospital, porque você está pagando. Se você não, você está doente e não vai no hospital, você acha que está perdendo dinheiro, mesmo não sendo uma doença tão grave. E a maioria das pessoas acredita que atuam dessa forma. Agora, as pessoas que realmente precisam ser tratadas, pelo fato de existirem muitas gente que vão sem muita necessidade ao hospital, eles acabam não sendo tratados. E tem hospitais que já começaram a pensar dessa forma, mas de fato, o lado que trata e o lado que é atendido, até então, por muitos anos, veio com esse conceito de que é um serviço. E o paciente também acha que pode depender do médico, pode deixar na mão dos médicos. Mas isso de fato não faz essa pessoa melhorar. Mesmo no Brasil, acredito que é da mesma forma. Isso mesmo na Europa, nos Estados Unidos. Isso é uma realidade que acontece em todo lugar. Doenças, sintomas, essa pessoa é o resultado da vida que essa pessoa teve. É o resultado da vida que essa pessoa teve, vivendo até hoje, como ela viveu, como ela pensou, o ambiente que ela viveu, as relações que ela teve, trabalho, incluindo tudo isso, essa pessoa desenvolve uma doença. Então, se essa pessoa não entender, compreender, ela não vai conseguir se curar. Se você vai num hospital, o médico te olha 30 minutos. Agora eu atendo você durante uma hora, duas horas. Eu quero entender você. Eu quero estudar sobre você. E isso eu não consigo terminar em um dia só.